1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, toda a velocidade da luz aqui, ó. 51, 72. Não sabe contar esse cara, olha, que otário. Fiz 100 primeiro, eu sei na velocidade da luz, você nem viu, você nem viu que eu fiz 100. Lá, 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 lá. Estou voltando da missão. Eu tava lá no frio, cansado de montão. Eu não gosto de frio. Saudades dos meus amigos. Saudade da minha Nezuko-chan, linda, maravilhosa, cheirosa. Olha só o que eu fiz pra ela. Eu fiz um desenho. Você é linda, fofa, coraçãozinho. Tu, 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 tu. Nezuko. Meanwhile. O que você quer, menina? O que você tá querendo? Cadê a minha Nezuko-chan? Será que tá? O que eu vou fazer agora? Não sei, acho que caça demônio. Não. Minha Nezuko-chan. O que você tá fazendo? O que é isso? Ei, que pouca vergonha vocês estão fazendo aqui. Que história é essa? Eu saio aí pra fazer missão por 2 semanas e eu volto aqui, essa safadeza. Você não tem que estar lá matando o demônio com o Tanjiro? O que você tá fazendo aqui? Eu já fui e voltei. Não, pelo amor de Deus, afasta aqui, eu entendeu? Afasta, afasta. O que você entendeu? Tá tentando? Nezuko-chan é o meu amor da minha vida. Olha, Nezuko-chan, eu voltei da missão e fiz pra você, ó, tão bonitinho. Caralho, isso tá muito feio. Aqui, ó, quer dizer que... Você é linda. Feio. Cadê os meus músculos? Não, sua espada. Você é burro? Você não, não sabe, você não entende? Aqui, ó, burro é isso aqui, ó, cara. Ó, isso aqui é burro pra você? Ei, cadê teus músculos aí, magrelinho? Cadê teus músculos? Não preciso disso. Não, preciso disso. Eu dou um pau em você sem isso. Desde que inventaram a pólvora... Então. Não, calma aí. Não, desde que inventaram a pólvora, a força ficou pra burro de carga. Vem. Bora! Eu não vou perder meu tempo com você. Eu não vou perder meu tempo com você. Eu sou Hashira e você não, tá? Você tá com medo? Ah, eu vou ser Hashira. Você é o Hashira da luz, entendeu? Veloz. Veloz igual a luz do trovão. Vrá, vem. Veloz? Caraca. Tá com medinho, né? Medinho do quê? Você nem tá na temporada. Desses músculos. Desses músculos. A Nezuko-chan ama os meus músculos, tá bom? Você não tá nem na temporada. O que você tá falando? É porque eu estou treinando em uma missão pra ficar mais forte. Se tá treinando, significa que você é um merda, fraco. Você não treina? Você não treina? Quem não treina, a espada... Eu já fui fraco. Desfia, entendeu? Você é fraquinho ainda. Mas cadê a sua espada, então? Desmilinguido. Tá aqui a minha espada, seu otário. Filma meu espadão aqui, ó. Aí, ó. Isso daí é coisa errada. É, ó. Minha espada é muito mais linda que a sua, ó. De a trovão. Minha, os hieróglifos aqui, ó. Não, tá bom, você sabe ler, tá bom? Você foi privilegiado. Tá, aqui, tá lendo aqui, ó. Eu falei, tá escrito... Não, tá escrito otário. Comi o cu de quem leu. Você que lê, porque eu não sei ler, seu otário. Você comeu teu próprio cu. Você é muito burro. 2-0 pro Zenith, 2-0, ó. Músculos e inteligência. O que mais que você tem? Espada bonita, 3-0, 3-0. Isso aqui virou uma discussão por acaso. Desafio de quem é mais forte, já ganhei. Eu sou Hashira. Já ganhei. Vamos a queda de braço aqui. Acho que você não ganha, tá ligado? Você já não ganha. Tem certeza? Absoluta. Liga. Chega aqui perto. Eu nocauteei o irmão dela com uma pedrinha. Não. Você não ia fazer. Você falhou? É o quê? Não sei, não lembro. A nuvem ali, ó. O quê? A nuvem. Se liga, meu irmão. A faixa, entendeu? Eu tô com ela tem tempão, tá ligado? Mó trampo ali. Você acha que eu ligo? Dando cantada. Não tô nem aí se tu não liga. Você vai ligar a partir de agora, tá ligado? Não. Oi? Que foi, mamãe? Então quer dizer que você assistiu o vídeo até aqui e até agora não deixou seu like nem se inscreveu no canal? Então eu não vou deixar o vídeo continuar. É brincadeira, galera. Mas olha só, 70% das pessoas que assistem o meu canal não são inscritas. Então se inscreve aí, pô. Me dá uma forcinha. E também, galera, se você curte gameplay, zoação, terror, susto, segue meu novo canal que tá aí embaixo na descrição, velho, e nos comentários fixados, é o Lan, esse canal que vai ser repleto de gameplays, e vocês podem ir lá nos comentários dar sugestões de gameplays, e olha,
olha só, quem comentar lá hoje, eu vou dar coração pra todo mundo, hein? Então comenta lá que você vai ganhar coração no meu novo canal. Então é isso, galera. Like, se inscreve, compartilha pros seus amigos esse vídeo e o vídeo lá desse canal novo. E vamos pro vídeo de novo. Vai, desculpa interromper aí, bora. Não vamos se beijar. Não vamos se beijar. Não. De novo, não. Caramba. Que nós estamos brigando? Estamos brigando por causa de você, meu amor. Essa beleza escultural, coisa mais linda do mundo. Ela é estranha. Você é linda. É linda. É fofa. E, Juco, como você consegue ser tão fofa? Ah, não, velho. Essa piada aqui não. Vai embora. Vai embora. Sai. Vai embora. Sai, tô brincando. É porque é ser muito desbalanceado. Esse cara aqui é um merda. Você não aguenta. Só chora. Não aguenta um segundo na mão. Você só chora. Tô chorando? Não tô chorando. Olha... Pelo que eu me lembro, assim... Você nem lembra, você tem memória ruim, entendeu? Argumento caído, 4-0. Tô ganhando. Aparentemente você é disléxico. Eu sou bifásico, me respeita. Disléxico, bifásico. Mesma coisa. Não sou, sai TDAH. Vamos competir. Desde o Cotinha propõe um desafio pra nós. Tá, fala aí. Pensa. Polichinelo? Meu filho, que eu já tenho. Quer tá subir em árvore? Não, então tá bom. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tô na velocidade da luz aqui, ó. 51. 72. Não sabe contar esse cara, olha. Que otário. Fiz 100 primeiro. Eu sou na velocidade da luz, você nem viu. Você nem viu que eu fiz 100. Vou nem te falar o que você é rápido também, num bagulho aí. Tá reclamando? No dia não reclamou. Foi tão rápido que eu nem lembro. Caralho. Você nunca lembra de nada. E aí, quem ganhou, hein, no polichinelo? Lindo, loirinho, gostoso, musculoso ou esses milinguidos? Os milinguidos que dão um pau em você. Não chegou a tua vez de fala. Quem o quê? Não, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já era. Ele é rápido, hein? Tá vendo? 4-1, hein? 4-1. Nessa você me ganhou. 4-1. 4-1. Eu tô contando, Ele vai, tá contando coisa que não tava nem valendo. Mais um desafio. A vida vale, entendeu? Liga pra vida. Subi na árvore. Qual árvore? Vai ser uma árvore legal, vamos ver. Essa daqui? Então tá bom. Chega aí? Então vamos lá, pode? Vai! Bora lá então, tá ligado? Meu Deus, é muito alta. Isso, boa, mundo dos espertos, vai. Vai, Zenit, você é muito bom. Sai daqui, sai. Vai lá, sai pô. Daqui. Você não é um sai bonzão. Daqui. Desgruda de mim. Desgruda. Ah, eu tô voando. Não, pô. Cansado já. Essa árvore não acaba nunca. Mas eu faço tudo pela minha Nezucotian. Vai. Boa. Vai chegando. Meu Deus. Pô, eu acho que isso aqui vai dar empate pra falar bem a verdade. Empate nunca. Empate nunca. Eu vou mais rápido do que a luz. Eu tô lá no seu topo. Lado. Eu tô no topo. Eu tô no topo. Cheguei no topo. Eu também. Cheguei primeiro. Não, eu já tô aqui junto com você. Eu cheguei primeiro, sai. Ah, vamos fazer o seguinte. Quem chegar lá embaixo eu primeiro. Eu dei a vida. Cheguei. Tá, vem cá, vai. Levanta. Você caiu primeiro. Você caiu primeiro, viu? Ele caiu primeiro. Quem caísse era perdedor. Eu fiquei lá em cima. Mas eu ganhei porque eu dei a mão pra ela. Empatamos. 1-1 dos desafios. Eu ajudei ela a levantar. Já tio caiu. Loirinho, malindo. Uma hora depois. Eu vou jogar mais longe. Você vê como é que é, né? Eu vou jogar mais longe. Se você quiser ver quem vai ganhar esse desafio, fique ligado no próximo vídeo do Lanzinho pra ver quem será o amado escolhido pela Nezucotian. Deixa o like, comenta, se inscreva, compartilha, ajuda nós na divulgação que vamos ser felizes. Tá.